Pessoal, mais um voo aqui na entrada da Velha Marabá, aqui na próximo aqui onde tem um retorno, né, para Nova Marabá, Cidade Nova e Velha Marabá. Aqui é a BR-230 aqui, sentido ponte do Rio Itacaiunas. Vamos lá na ponte. Tá observando o fluxo de veículo aqui. Subi um pouco aqui. Aqui é sentido a Cidade Nova. Go home. Então é isso aí, pessoal. Tô voltando aqui, ó. O pico de veículo esse horário, meio-dia, agora são 13 horas, é muito forte. Logo lá na frente lá é o rio Itacaiunas, e essa é a ponte do rio Itacaiunas. Hoje é 26/3 de 2024, né? Hoje nós estamos no mês de março. Então isso aqui é a ponte do rio Itacaiunas. Não vou, só vou até aqui mesmo, vou voltar para trás. Pessoal, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação. Esse lado aqui é sentido Nova Marabá, para trás é Cidade Nova. Vamos lá, pessoal. Só fazendo a gracinha ali. Beleza, galera? Final aqui de mais um vídeo aqui em Marabá, no estado do Pará. Falou, galera.